na região. Vamos ver agora as imagens gravadas agora há pouco. Os vândalos atacaram um carro da Guarda Civil Metropolitana e tentaram até virar o veículo. Um outro carro em movimento foi incendiado. O motorista ainda tentou avançar alguns metros, mas os vidros de um banco atacaram uma agência bancária também no centro da cidade. E agora há pouco, o que nós vimos aqui no centro foi a polícia agindo novamente com...